Mistério no Flores do Campo. Ontem à tarde, chegou uma informação, nossa equipe se deslocou para lá, de que um corpo havia sido encontrado. Eu vou chamar o Evandro Ribeiro de novo, que está no meio de uma neblina desgramada, está no meio de um matagal, que nem sei direito onde que é esse matagal aí. Evandro, o que, que aconteceu ontem que a polícia até abortou a operação no final da tarde para retomar hoje? O que, que aconteceu lá? Olha, Fernando Brevilieri, no finalzinho da tarde de ontem, início da noite, informações chegaram inclusive até mesmo ao comando do 30º Batalhão. Informações que chegaram também, né, no zap, né, de denúncias aqui do 30º Batalhão, que um corpo estaria desovado e decapitado aqui no Flores do Campo, zona norte da cidade. O Flores do Campo, uma invasão que nos últimos dias tem sido notícia, inclusive notícia nacional, né? Com achados de cadáveres, inclusive o último foi da Angélica Fernandes de Souza, mulher que foi encontrada no chiqueiro, aqui também no Flores do Campo. O chiqueiro pertencia ali aonde morava o Vitinho, que foi morto em confronto com a polícia militar. Enfim, muitas histórias. Depois do achado de cadáver da Fernanda, também teve o Tribunal do Crime, que aconteceu numa chácara lá na zona sul de Londrina, onde 5 pessoas morreram, onde eles estavam prestes a executar no Tribunal do Crime um casal que se salvou milagrosamente. E também, devido à astúcia, né, da polícia militar, que recebeu informações e foi checar e encontrou, né, em andamento o Tribunal do Crime. E ontem, no finalzinho da tarde, breves, o início da noite, a informação chegava, inclusive dizendo a informação de que um homem, que seria inclusive boliviano, estaria decapitado e o corpo desovado aqui no Flores do Campo. A informação também chegava e dizia que esse homem que foi decapitado, foi desovado no Flores do Campo, teria, Fernando, abusado de uma criança. Então são informações que devem ser levantadas e as informações concretizadas durante o dia de hoje. Por quê? As buscas até começaram ontem, mas devido aí ao local ermo, escuro, ali o Flores do Campo tem energia elétrica, mas é muito gato que é feito, e no local onde estava ou estaria o corpo desovado desse homem, que seria boliviano, não deu para ver nada, era um breu danado, e aí as buscas devem se iniciar hoje pela manhã. Portanto, muita movimentação ainda hoje, agora pela manhã, por parte das equipes do 30º Batalhão, da Polícia Civil. Delegado João Batista Reis deve também comparecer com sua equipe aqui no local para acompanhar as buscas do possível corpo desse homem, que seria boliviano e estaria decapitado e desovado aqui no Flores do Campo. É claro, nós vamos acompanhando qualquer movimentação breves. A gente vem chegando aqui para os lados da Zona Norte, no Flores do Campo, acompanhando toda a movimentação, porque a polícia vai bater novamente aqui no Flores para tentar localizar esse corpo ou o possível corpo, Fernando Brevilieri. Meu Deus do céu. É o tal do Tribunal do Crime em ação.